Vem comigo aprender a fazer arranjos naturais. Todas essas plantinhas que você está vendo, eu encontrei dentro do mato. É lá no mato que eu encontro todas as minhas decorações. Tudo que você está vendo aí é reciclável, totalmente reciclável. Se você quiser aprender a fazer arranjos, decorações para sua casa, sua festa, seu casamento, até mesmo para vender, siga essa página. Aqui você vai encontrar diversas decorações e vai aprender muito com as minhas ideias. Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your